Não, esse é o objetivo. Em primeiro lugar. Bora, bora. Vamos. Angela, seguinte, tempo corrido, primeiro item, tá? Mas bota, óbvio, né? Bota de regeneração, talvez te ajude. Topa com a Zelene. E depois você faz tempo corrido e vai ficar lutando toda hora aqui. Quando você der assistência, sua ult volta mais rápido. E é isso. Vamos ver quem vai pegar aqui no X1. Se eu pegar dragão, é de lasca. O show joga bem, que bom. Man, né? Misericórdia, rapaziada. Deixa que é bruto. O Ângelo não é daquelas que matam, não? Level 1? Não, mas é dragão de eliminar, ele ativa a passiva. É a passiva dele da regeneração. Confiando é só Ângelo, Zeke. Ah, lógico, você acha que não? Tá causando dano maroto nele. Tomei flash, agora tá perigoso. Nossa, Ângela. Tô 3 ainda, calma. Cedo, velho. Cuidado, calma aí. Boa, mataram o Lapo. Ninguém me protege, mano. Karma, karma. E aí, PL? Perdão, o que você falou comigo, mano? Tem ult, hein? Tem ult. Agora não, já abusaram do meu corpo, já. Desceu. Ah, morri. Avisei. Ai, ai. Segura minha torre, segura minha torre. Eu devia ter saído, rapaziada. Ele chegou muito rápido, mano. Só porque eu tinha acertado a 2 lá. Já te pergunto, maninho. Pera aí. O dragão tá aqui. Dá pra ir? O dragão sumiu, você que manda. Se você falar ataque, eu vou voltar no C. O triste aqui é que tem que tankar, né? Entre é, então. Ou seja, pode ir, pode ir. Pode ir, pode ficar perto dela. Vai ser parada. Lá embaixo, lá embaixo. Pode ir, eu pulo lá, eu pulo lá. Pode aqui. Faz aí, faz aí. Só segurar, tem um dragão, ele vai soltar ult. Já pergunto, galera. Peraí, peraí. Dá o caçar, hein? Só o caçar. A partida aqui tá foda. Deixa eu abrir moita. Um aliado abateu a Turtle. Defender aqui e pegar a Turtle. Também aqui. E também chegar late game e voltar na Kill. Aí já era. Já não morre mais pra ninguém. Calma aí, clã. Jogando mais concentrado porque o Zeke é zicado. Conforme o nick dele, né? Eu só pego os bonecos fortes contra. Só pega a partida lascada, eu não consigo, velho. Ah, não, velho. Nossa, dá pra matar, vai, show. Boa, boa, show. Tem ult. Tem ult, tem ult. Se precisar, é só falar. O ult tá pronto, pode brigar, pode brigar. Bora, hein, rapaziada. Zica, quando é a última live do ano? Dia 30.
Na véspera. Na 31, acho. Tem ult. Quando precisar, só. Ult. A minha é 20 segundos. Cuidado aí pra você não tomar o vapo aí. O dragão tá aqui não. Tá difícil, Bruno. Subiu, subiu. Eu tenho na Carrie. Tá, ela saiu. Nossa, dá pra matar lá, pô. Ah, dá não. Não tem ult ainda, calma. Aqui, rapaziada, eu vou fazer corta-cura, tá? Fazer um corta-cura, tem dragão lá, tem lapo. E também vai me dar cooldown, isso é bom. Vou pegar a faixa. Aí o que vai acontecer? Vou fazer depois queimação e lentidão. É isso. O dragão vai bater na torre. Flash. Eu vou ter que bot, velho. Pô, ah, eu tenho ult, eu tenho ult. Aqui a tartaruga dos caras. Eu acho que já estão fazendo. Tem como abrir muito? Eles estão fazendo? Tem visão. Não consigo passar por causa do dragão. O dragão tá aqui, pelo menos. Vai! A Silvana. Aí, pode voltar essa aí. Vai tartaruga. O dragão vindo, olha o dragão vindo. Só recua. Só. Boa, dá pra matar. Chutou lá, pô, mano. Nossa torre foi destruída. Até o segundo round. Temos 5 agora. Pior que você levou o bot. Será? Vou colocar 600 e batido. Pior que agora não vai ficar mais bot, não. God, God, não tem ult. Consegue sair? Acabou. Tomou ult. Vocês mataram os três, se pá. Eu fui só pegar a turtle mesmo. Vale a pena, velho. Ah, vai ficar por isso, agora tem ult. Pra quem sabe esses dois botões aqui, esse aqui que tem um chifre é pra você focar monstros da selva e o outro é pra focar a torre. Nossa, sai daí, Kier, mano. Pô, a Carrie só porque ela tá ultei nela, bichona. Vixe Maria. Só porque eu ultei nela virou tanque, tá ligado, rapaziada? Ô oh, porra! Não tem último. Que tem isso, último. Dragão? A gente vai perder o top ainda. Deixa eu curar meu parceiro aqui. É isso, agora o B.O. tá pra matar o dragão agora, clã. Ah, oh, mas tá safe, late game é nosso. É, da Carrie, só voltando aqui. Espero que a Carrie saiba buildar, né? Porque senão. Eu tei nela, a bichona foi e tancou tudo. Falou, não, eu virei tanque agora com a Angela. É literalmente que eu era meio tanque. Ah, mas ela tá full ataque ainda. Morri. Vixe. Dá até pra você buildar. Dá pra você até buildar um oráculo ali. Vai ficar gigante. Pra ganhar um escudo de 2 barras. Tô sem ult. Vou fazer oráculo. Tô sem ult, tem Lorde. Pior morrer. Que não posso só aqui, porque é em outra plataforma. O Lapo tá sem HP. Se você ultar, você mata o Lapo. Ativou passiva. Boa. Mata os dois. Não, mata não. Mas agora mata com o show. Descortar a cura. Eu vou fazer imortal pra tomar IK, rapaziada. Já tem ult, já tem ult.
Não é nessa plataforma. Mas ele tá online na plataforma. Como é que é o nome, Zeke? O nome não é, a cor dela é. Tô na. É laranja, né? É as meio azul roxa, sei lá. É que não pode falar o nome, clã, da plataforma. É. Porque o tio Zuki não deixa, clã. Mas ele tá online na plataforma dessa cor aí que ele falou. Vocês devem conhecer. Ah, droga, não consegui sair, Carrie. Ah, Carrie é muito suicida, depois mano. Segue ele lá, galera. Carrie. Que amor, só me lasco, velho. Ó, Matilda, rapaziada, não tem dano pra nada, mano. Não tem dano. Se os caras fazerem um item de defesa, a Matilda não clica mais. Mas vai dar bom agora, Zeke. Eu vou fazer o oráculo e já era. É isso, é isso. Você vai regenerar muito. Galera, quase 800 likes já, hein, rapaz. Bora um casão. Bora. Bora um casão, hein, clã. Um K, um K. Um casão. Bom dia, Julian. Eu vou voltar na Care não, cara. Eu vou voltar em você. É. Mano, eu chego a casa do Zeke, eu só me lasco. Vai, vai, vai. Eu vou e me lasco. Não, mas você quase matou pô, os dois, só que os caras te abandonou. Na verdade, já virou em você, né? Mas agora pode dizer que eu tô com você agora. Isso. Pode confiar. Eu não vou voltar mais na Care não. A Care acha que é tanque quando eu tô nela, aí não tem o que fazer. Meu amigo. Ave Antônio. E o Lorde, será que sua namorada? Você quer tomar ban, é, mano? Ô louco, ô louca. Ban, merda, mete ban, mete ban. Bora, Kess, cadê tu? Tô chegando a parada. Dá pode pra... ir, pode ir. Boa. Mata geral. Ele morre. Sim. Mata aqui atrás, aqui, ó. Nossa, ele foi pro outro lado. God, God. Respeita, né, Lepo? Vamos ver, hein? Cuidado. Quer brigar com ela na moita? Tem ult de novo. Eu também. Vai. Se quiser iniciar, você que sabe. Aí você fala que eu tô, tá? Se ela vier em mim, eu... Vou, vai, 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 vai. Vai, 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 pode ir. Já vai no outro. Boa. O Léo fica muito rápido, mano. Olha isso aqui, mano. Que bizarro, velho. Aí vai, vai, prenda dois. Acertei, acertei. Entra, entra. Boa, boa. Ult 15 segundos. Acho que dá pra fazer até o Lorde. Dá pra pegar aqui, 27. Ó. O buff aqui, ó. Ó, ridículo, né, meu? Coronel das ult dos dois juntos, velho. O bagulho é uma união, filho. O negócio é só os brutos, rapaz. Você viu a velocidade do Léo, cara? Que bizarro, mano. Ah, se me dá esse buff, eu fico imortal, velho. Vai entrar? Tem ult? É, velho. Deixa eu ver como é que tá o CD ali. Nossa, só sua barra de HP. Aí vai correndo, vai correndo. Boa, boa. Ah, foda! Dá pra matar esse, dá pra matar. É, morreu, morreu, é. Vamos, vamos, vamos. Nice. Olha a velocidade disso, velho. Muito ridículo. 18 segundos. Tem que a gente fazer o Lorde. 613. Parece um carro? Parece ai. Um carro. Fazer domínio de gelo, rapaziada. Eu não tenho ult. Morreu? Não, tô pegando de jungle. Vou fazer uma lentidão, rapaziada. Vamos fazer uma lentidão? Fica legal? Vou fazer uma lentidão aqui. Vou fazer confronto, pode dar mais slow ainda. Tá, quando você quiser brigar, só dá um salve. Bora. Não, tá cedo, pô. Fala isso, que eu vou com você, mano. Calma, calma o time, tá todo mundo contra um. Deve se matar a faixa, dá bom. Vai lá, vai lá, vai lá. Fica só na estratégia. Pode matar, pode matar. Nossa, é muito rápido. Mata, mata. Isso, isso. Pega a faixinha. Nossa, tomou ult. Matei, tá bom.
Boa! Foda que seu nome me quebra, velho. Sim, se não fosse ela, você ia bagaçar. Os caras vão entregar aqui do time, eu acho. Ah, chegou a Kiara pra ajudar. Vai, Kiara, para de bater no... Nossa, Kiara, não faz isso, Kiara. Você deixa mais triste, Kiara. Vai embora, vai embora. Alguém tem que tomar o ult do Silvana pra mim. Sim. O negócio fica... Mano, cavalo, bebeu o quê? O pé de pano tá furioso, rapaziada. Cadê o show? Deixa eu desafiar na morte, cara. Era tão Lorde? Tão Lorde. Nossa. Não, lá pro saiu. Nossa, deu bom. Mata, mata, boa. Ajuda, ajuda. Ajuda aqui, o show vai morrer. Se você quiser brigar, só avisar, já tem ult. Ah, beleza. Você não quer briga com ninguém, também não quero briga. Pode não, pô. Feito bruto não vai tancar aquele ali não. Quem tá fodendo o rolê é a Silvana. Você pode fazer uma asa também, dá bom, mano. Fazer uma asa, você vai ficar com mais dano e vai tankar mais, muito mais. Sim, tô terminando de fazer asas já. Ah, certo. Se quiser brigar, você avisa. Eu só tô aqui tranquilinho, na paz. Eu já vou sair porque aqui não vai dar briga não, mano. Bom, vou esperar só vocês, é isso. Vamos ficar de olho, hein, rapaziada. Se o cara iniciar uma briga, só vá, pô. Bora. A Silvana vai querer lutar em você, ela vai deixar aqui a Kiara livre. Voltei, mas dá pra tirar ela. Tira a faixa lá do outro lado, lá. Vai fazer Lorde. Morreu. Tá com o pai. Dá pra brigar, dá pra brigar. Esse aqui morreu também. Mata? Mata. Tá, beleza. Lorde. Morre no caçado. Vai. Morreu. Boa. Dá tempo? Dá tempo, né? Dá, pô. 11 segundos, o dragão vai vir, hein? Não, né, Mateiro? Ult 20 segundos. Nossa, eu acho que o dragão rouba, hein? Boa. Ela cancelou? Pode sair. Nossa, eu tô bem. Tá bom, vocês matou lá, pô. Boa. Boa. Ulti 20 segundos, ela me cancelou lá, fiquei triste. Eu vou dar B. Boa. Vai lá. Aí, a louco. Mano, que essa fase vai ficar loucura, mano. Tá maluco, mano. Faltou um pouquinho pros caras roubar. Isso que é confiar no caçar. Ult, 9 segundos. Três segundos, ult. Loucura, bora. 3 segundos. Quando você falar vai, é isso. Vai que eu não vou. Bora, rapaziada, vamos ver aqui, hein. Vou esperar o Kez entrar lá e é GG. GG, mano. Confia. É isso, você falar vai. Pegou a faixinha, é GG. Bora. Vai. Pangaré foi. Nossa, é muito roubado esse combo, mano. Olha isso aqui, mano. Pô, ninguém para o boneco, mano. Quer as vidas infinitas, tá ligado? Cara, que loucura, mano.
Temos de novo, vou te salvar. Olha isso. Só fazer um teste. Olha isso aqui, velho. Caralho, mano. Muito broken, rapaziada. Tem 5 tiros da torre ali, você viu? É isso, mano, muito roubado, mano. É isso, eu falei pra você, o cavalo tirou alguma coisa, o cara tá falando aqui. Mano, o cavalo ficou muito roubado. Muito roubado, velho. Mano, não toma dano da torre, velho. Tomei 5 tiros da torre ali pra quebrar o escudo. Pronto, ganhei 11 pontos nessa partida. É, velho. Ganhei 11 partidas. 11 pontos. GG, rapaziada. Aí deixei o cavalo bufadão, hein? Não é que ele ia falar, não, mas o cavalo ficou poderoso, hein? Slow motion crew.